Os vídeos longos, a partir do momento que as pessoas estão muito vidradas né, em consumir vídeos curtos, eles têm que ser acelerados. Então você não pode estar tá aqui, oi gente, tudo bem, hoje eu vou fazer tal coisa e depois eu vou. Não, você tem que estar tá entregando conteúdo enquanto você fala o que você vai entregar o conteúdo. Pra... O vídeo longo, ele tem que parecer uma união de vídeos curtos. Uhum. O nosso cérebro, ele tá viciado em dopamina, então você tem que trazer algo surpreendente a todo momento do vídeo, porque é a única maneira que você vai prender alguém ali, é você fazer realmente um conteúdo muito rico de qualidade, que tenha muita informação, que seja fluido, que seja acelerado, que tenha um storytelling, que as pessoas elas se prendem naquilo que tem um, um início, um meio e um fim. Então ele uhum. tem que ter um esqueleto mas ter um esqueleto é muito diferente dele ser completamente linear, porque tudo que é muito completamente linear e é previsível é entediante. Então você tem que criar uns elementos ali de quebra de expectativa uhum. para aprender quem está assistindo ali.